Tudo bem, pessoal? Seja bem-vindo aqui a esse canal, tá? Que tem como objetivo falar, né, das raças do Pitbull, da Rottweiler. Você viu aí algumas imagens, né, da nossa Pitbull Athena, tá com 3 meses. O touro tá com 3 meses também. Você viu o quanto ele é grande, né? Ele é bem molusso. E a Kira, que também está com 3 meses. E a cada dia, né, pegamos a Kira, que a gente pegou com 20 dias, mais ou menos. Foi o que deu para estar mais tempo com a gente, a Rottweilerzinha. E deu para a gente passar por algumas etapas com mais facilidade, educar com mais facilidade, colocar do nosso jeito, né? O Thor a gente pegou recentemente. O touro, desculpa. O touro a gente pegou recentemente. A Athena a gente pegou também com 1 mês e pouco, é mais antiga do que o touro. E eu venho observando, né, desenvolvendo, aprendendo, né. Eu assisto também alguns canais, principalmente do Jairo Teixeira, aquele lá, o Bruno do canil Santa Morte. E o nosso objetivo é produzir cães de função, né, para guarda, salvo a Athena, que pitbull. Como a gente não está tendo auxílio de um adestramento mais apurado, a gente não, dificilmente vai conseguir botar ela para fazer uma guarda. Mas ela auxilia, como já você já viu falar em alguns outros vídeos, ela auxilia a gente em alguns aspectos, treinamento dos outros. Ela estimula muito os outros, né? Faz com que os outros, a Kira e o touro, venho despertar o interesse pela caça também, porque o cão tendo um drive de caça também é interessante para a guarda, né? Mas o mais interessante, no caso do Rottweiler, é o drive de defesa, que alguns têm mais, outros têm menos, mas todos têm. Mas é preciso despertar esse lado. Você viu aí o touro recentemente chegado? Então, o que que acontece? A gente nota a fragilidade dele, não digo de saúde, mas digo de comportamento. Na antiga casa dele, provavelmente ele foi mimado. Ele foi mimado, ele teve algumas facilidades e agora ele está tendo que aprender da maneira certa. Não apanhando, não com pancada, mas deixando o cão se resolver. Por exemplo, ele tá tendo muita dificuldade de ficar sozinho, né? Agora a gente separou, eu separei os três. Separei a Athena, ele, não tô deixando mais juntos. E isso é bom pro animal. A solidão nunca é boa, né? Mas temos que aprender a conviver com ela, a lidar com ela, né? As coisas que não são muito, há coisas que não são muito agradáveis na vida, mas precisamos aprender a lidar com elas. Se não tiver alternativa de conviver sem elas, vamos se adaptar. Então ele está nessa fase de adaptação. A gente colocou agora ele na parte dele lá, demos um espaço para ele. Ele chora muito, uiva, né? Muito. Mas é isso aí, pessoal. Ele vai ter que aprender e superar. A alimentação dele também, ele não tá assim com muito apetite, comendo muito, mas isso é normal, que ele tá em estresse, né? Ele tá em período de estresse, é um estresse, uma mudança. Você mesmo sabe que quando a gente passa por uma mudança, seja de local, né, de casa, é um estresse, é fazer a mudança, se adaptar ao novo lugar. As crianças têm que ir para um novo colégio e etc, etc. Isso estressa, não é verdade? E assim é no mundo dos cães também. Ele está passando por esse estresse, mas ele precisa passar. E ele precisa ser cachorro, né, pessoal? Aqui nosso objetivo é criar cães rústicos. Cachorro, cachorro. Não cachorro neném, cachorro filho, cachorro humano. Não, nós vamos criar cachorro, cachorro, produzir cães com drive para guarda. Tá certo? Exceto pitbull. Pitbull,
A linha da Atena vai ser de aparência mesmo, de companhia, tá? Salvo alguns que têm a possibilidade de treinar um pitbull para guarda, aí você vai poder. Mas é um cão de estrutura. A Atena tem muita estrutura, tem uma cabeça muito, bem budogada, né? E muito interessante. Tem um drive enorme para caça, como vocês viram aí nos vídeos aí anteriores. E muito interessante também. Mas é isso, pessoal. Então a gente tá devagarzinho, né? Agora o touro tá passando por esse período. Ele tá no isolamento dele, no cantinho dele. Entro no canil dele lá, né? No espaço dele. Mudo e sai calado. Limpo, coloca comida. Aí o que que acontece? Agora ele tá com um desinteressezinho de comer. Então o que que eu conselho fazer? O cão, ele precisa se adaptar a você. Ele que veio morar com você. Ele que foi morar com você. Não você com ele. Ele precisa se adaptar ao seu método. Então, eu faço isso com ele. Ele tem que se adaptar. Eu boto lá a comida lá. Às vezes o cachorro tá meio desprezando a comida. E não pode. Porque na natureza, ele não poderia desprezar uma caça. Ele tem que enxergar a comida como uma caça. Ele tem que dar valor. É por isso que eu não gosto, particularmente, não estou criticando quem faça isso, quem trate cachorro como neném, como filho, jamais. Mas eu não faço. Porque eu acho que na vida, até os animais têm que fazer por onde e fazer valer a pena e trabalhar para comer, para morar, para viver. Ele tem que trazer algum benefício, né? Eu não conhecia muito a raça Pitbull, se bem que a Atena tá bem merecedora, que ela me auxilia bastante no nesse lance de drive, de caça, né, com os outros animais. Os outros acabam sendo ali, vamos dizer assim, envolvidos pelo drive dela e se deixam levar por isso e acabam entrando também na brincadeira dela, que na verdade não é brincadeira, aquilo ali é um instinto do animal, instinto de caça, né? Então vou lá, pum, coloco a comida. E marca um tempo no relógio, vamos dizer assim, 10 minutos, que é muito. Quem comeu, comeu. Quem não comeu, eu pego e tiro. Não deixo a comida exposta. Então eles vão se adaptando a isso. Eles vão se adequando. Aí eles vão comer só na próxima refeição. Que eles estão comendo 3 vezes por dia, né? De manhã, né? De tarde e de noite. E aí, se comeu, comeu, se não comeu, eu tiro mesmo assim. Eu recolho o pote, deixo só a água. Entendeu? Porque senão o cachorro não vai dar valor àquela comida ali. Tá muito fácil, né? Na vida, até o ser humano, tudo que é fácil demais a gente não dá valor. Então, é mais ou menos por aí. Você tem que educar. Você tem que pôr regras. Aí eu tiro. A Kira. Excelente. A Kira já tá muito mais na frente do que eles, entendeu? A Kira faz a. Ela já tem o drivezinho de guarda precoce, ela rosna, vai no muro, cheira o muro, olha para cima. Se ela ouvir um barulho no vizinho, ela vai lá no muro, ela vê, ela rosna, ela dá uma latidinha, que o Rottweiler não é muito. Não é uma característica do Rottweiler ficar latindo muito, né? Mas ela vai lá no muro, ela vê, ela olha. Comida excelente, não chora, fica sozinha, né? Costumou já. Eu falei até aqui hoje com a minha mulher que ela é a única, a Kira é a única que não é carente aqui. Que ela tá num jeito bem seguro, sabe? Aí tem que ir controlando isso. Ela realmente se sente dona do espaço que ela fica. Dona. Dona se sente a rainha. Mas esse é o nosso objetivo. Nosso objetivo aqui é criar cães de guarda seguros. Então vou despertar isso também no touro, né? Devagarzinho, devagar. Agora ele vai ficar. Ele não tá vindo nem no espaço de. No pátio, né? Que é a minha garagem um pouquinho grande. Eu não tô deixando nem ele sair ali por enquanto. Já tem 2 dias que ele tá num local só, né? Preso. Talvez você até tenha ouvido ele uivando. Então ele vai ficar ali. Entro, não dou atenção, não falo com ele, bota comida, saio,
até ele pegar o jeito. Sequer olho para ele, desprezo ele. Comeu, comeu, comeu no tempo determinado. Comeu, comeu. Não comeu, eu tiro a comida. Ele vai dando valor, você vai ensinando, você vai enquadrando, né, o cachorro. Mesma coisa aqui abrir. Às vezes você tem canil, né, então você vai chegar na sua casa. Poxa, é desagradável, o cachorro tá atrás da porta, não deixa você entrar, pula em você. Para você que gosta, sem problema, mas eu não gosto. E quem não gosta, algum conselho que eu dou: despreza ele. Se ele ficar no caminho, dá um pisãozinho na patinha dele, não com força, não bota todo o peso do corpo, só para incomodar ele. Um peso, uma pressão que só para ele me incomodou. Ele dá um gritinho, solta. Não é para esmagar o pé do cachorro, né, pessoal? Mas você dá um pisãozinho no pezinho dele e aí ele vai se afastar. Primeiro dia, segundo dia, terceiro dia, eu duvido que ele vai ficar naquele lugar ali. Ele vai perceber que realmente ali é uma passagem. Então, às vezes, não precisa, as pessoas sai, sai, sai. Quanto mais você fala com o cão, mais você excita ele. Mas o seu corpo, o seu corpo também fala, né? Os seus movimentos. Então, sem eu falar com elas, com eles, abri a portinha do canil, né? Dos portões aqui. Tá atrás? Eu vou, esbarro, piso, dou um pisãozinho no pé. Eu sei que tá. E vai incomodar ele. Ele não tá me incomodando? Então, eu vou incomodar ele. Então, ele vai sair. Então, assim você vai pôr no limite. Todos eles já sabem, já entenderam que eu sou líder. Eu não sou um tirano. Eu sei fazer o agrado na hora certa. Mas, principalmente nessa fase de filhote, eles precisam de educação. Educação, não precisa bater, mas você vai puxando o tapete, né, do cãozinho. Você vai puxando o tapete dele, você vai botando ele da sua maneira, às vezes só com gestos, né? Então é isso aí, pessoal. Você está acompanhando o nosso canal. Queria muito que você se inscrevesse aí. Deixe o seu comentário, por favor. Deixe o seu like. Sei que tem gente aí que está assistindo, mas não está deixando o like. Dá uma força aí. Dá uma incentivada para a gente aí. Vocês vão acompanhar. A gente é uma família. Vocês vão acompanhar nossos cães até a fase adulta, até procriarem. Se Deus quiser, Deus quer e Deus vai ajudar. Então deixe aí o seu like. Deixe o seu comentário. Deixe a sua opinião, sua sugestão. Eu não sou um profissional, vamos dizer assim, de, poxa, muito experiente, mas eu tenho aprendido. O que eu tenho aprendido, quero dividir com você, que tem o seu cachorro, que gostou, foi com a minha cara, foi com a cara dos meus cães. Então dá o seu like aí, deixe o seu comentário, compartilhe o vídeo com alguém, tá certo, pessoal? Então, por hoje é só, tá certo? Até a próxima.